acho que isso aí vai confundir mais, Orlando. É? Eu acho. Deixa eu colocar. Eu queria mostrar que esse daqui é o desenho artístico. Ah, tudo bem. Tá? Esse aqui é o sentimento. Não é. Não é a planta. É a planta espiritual. A planta espiritual. Isso. Então tá bom, deixa eu ficar desse lado aqui. Nós estamos trabalhando com arquitetos e engenheiros para construir essa casa. Né, que fazem... Então tem cálculo estrutural tem, aqui? Tem, é. Tem cálculo. Né? Então assim, o que nós estamos fazendo não é uma coisa assim... Amadora. Só intuitiva, só assim, que é muito importante, né? Eu não descarto de jeito nenhum as formas como os seres humanos aprendem. Tá? Porque a gente tem um preconceito muito grande com relação à aprendizado. A gente acha que as coisas têm que ser aprendidas somente através de uma forma ou outra. Quando o ser humano aprende a caminhar sozinho, né? Já aprendeu a respirar e ninguém ensinou, né? E amar também, né? Então, construir é a mesma coisa que amar. É a mesma coisa que caminhar, é a mesma coisa que respirar. É natural, assim, todo ser humano deveria saber construir sua casa. Eu acredito. Esse daí é o que nasce no meu coração, por isso que eu faço isso. A primeira vez que eu tive contato com a bioconstrução, eu não conseguia parar de chorar, porque era uma coisa muito grande dentro de mim. Falava, imagina isso daqui espalhado a 1 milhão. A 1 milhão, a 2 milhão, 3 milhão, 1 bilhão, né? E é assim que meu coração tá andando o dia todo, eu penso nisso o dia todo. E é pensando nisso, né, que nós estamos construindo a maquete agora, que é baseada num estudo que primeiramente... os pais da casa, né, que a Alice e o Pedro, né, fizeram, e eu melhorei um pouco, assim, algumas ideias, contribuir, né, com ideias de como fazer isso daqui um pouco mais majestoso, né, com relação às formas, às belezas e o conceito, né. E tanto que eu estou copiando essa folha aqui, que é uma das famílias mais conhecidas na América no geral, que eu conheço, é a Melastoma tássia. Né? É tipo blueberry brasileiro. Ah, né? Pixirica. Pixirica. Ah. É família também da quaresmeira. Uhum. Né? E nós estamos utilizando essa folha aqui como inspiração para fazer esse telhado. Ah, né? O telhado. E o telhado vai ter uma forma parecida com ela. Né? Essa folha representa muita emoção para mim. Porque eu trabalhei com observação de aves em Roraima, na Venezuela. E a primeira espécie que me falaram para observar foi a Melastoma tássia e ver como os tangará chegavam a comer dela. Ela é lanchonete. Ah, é? Lanchonete, cara. A gente pode comer esse tipo de fruta, né? Eu falo isso de forma muito responsável, inclusive está no livro das Punk, né? Dá para usar como papel higiênico, em últimos casos. Isso é bom também. Ela é, cara. Ela é. E tipo, ela forma uma simbiose tão linda com formigas embaixo dela. É lindo. Ela vira casa de formiga? Isso, ela vira uma casa. Lá em Roraima a gente estudava essas formigas. Ela saía, cada vez que a gente tinha um contato com ela, saía, todo mundo morava embaixo dela. Parecia que tinha algum açúcar, alguma coisinha gostosa. É porque aí. Lá também chove muito, né? Chove. Então aí ele precisa se proteger. Chove. Lá é lindo. Então essa casa está sendo em esse formato de folha. Nós estamos fazendo uma coisa muito inovadora, que é o seguinte. Normalmente as pessoas, quando vão construir em terrenos inclinados, como esses aqui, tem todo um sistema, né, para a gente fazer movimentos de terra. Não recomendo fazer de qualquer jeito. Não recomendo fazer se você nunca fez, né, porque esse daqui para dar errado também dá muito errado. É muito fácil de dar errado. É. Muito errado. É complexo. Então as águas, né, tem que ser planejada, né, para sair, e tem que ser feito com muito tempo, né, para você planejar bem. Tem que ter um profissional ou alguém que tenha muita experiência. Então o que acontece? A gente fazendo a terraplanagem, normalmente a gente perde muito espaço de área social. Imagina essa área aqui, na Serra da Mantiqueira, uma criança querendo aprender a jogar bola. Né? Então é difícil sair futebolista daqui, né? Porque, cara, é tudo inclinado, velho. É. Então, você não tem um lugar assim apropriado, talvez, para fazer isso. O que a gente pensou? Olha, vamos utilizar a terraplanagem para área social, tá? Aqui você pode ter horta, aqui você pode ter algumas galinhas. Lá você pode colocar, inclusive, uma cachoeira. Você pode fazer alguma coisa interessante, né? Com relação ao barranco, né? Aqui... nós aproveitamos essa área para a área social, né? Toda tá, essa área. Então, aqui. Esse barranco onde a gente está é essa área que está aqui, né? Essa área que está aqui. Representada aqui. Correto. Esse aqui é o desnível que nós temos, que eu vou te mostrar
como é que vai funcionar a casa. Essa aqui é uma casa de 4x4, né? É uma tiny house, né? 4x4? É 4x4. Caramba! Só que nós multiplicamos essa área. Nós multiplicamos por 5. Subindo? Subindo. Então, nesse lugar aqui tem 5 andares. Tem um andar a 1,60, que pode ser uma casinha de ferramentas, de lenha, porque está afastado da casa e não tem problema com relação a bicho, cobras, etc. Vão estar tudo aqui embaixo. Daqui para cá, nós temos 2 metros. Eu vou mostrar isso daqui no plano 1x1 aí da casa. 2 metros. Então, aqui tem um andar, 2 andares. Aqui vai ter um mezanino aqui em cima e aqui embaixo uma sala. Então, 1, 2, 3, 4, 5 andares. 5 é o telhado verde. É o telhado verde que você poderá colocar barracas. Nós estamos fazendo aqui basicamente um resort em um 4x4. A ideia aqui é mostrar criatividade em espaços pequenos, né? Às vezes, uma família jovem, né, está querendo fazer um projeto turístico um pouco mais ousado, que possa receber tanto um casal quanto 10 pessoas, né? Então, toda a área ao redor que vocês vão ver aqui, ela é com varanda, né? Então, você vai ter toda uma área social aproveitando essa área aqui. Você pode aqui fazer yoga, capoeira, atividades físicas, esticar, pode colocar uma rede, né? Ideia não falta, sabe? Muitas coisas. E esse daqui é o sonho. Esse aqui é o projeto... É o projeto espiritual da casa, que está sendo feito, vocês vão acompanhar, ela vai ficar pronta, né? Feito pela Alice, né? Que é uma pessoa muito talentosa, né? E está mostrando, esse aqui parece Van Gogh, você vai ver como isso daqui vai se mover, porque a forma como traçam é como se fosse o fluxo da natureza, né? O movimento. Esse daqui é a casa, né? E esse daqui são as estruturas que eles estão sonhando em fazer. Isso daqui é muito, muito, muito importante. É o projeto do entorno também, né? Cara, a história é escrita por aqueles lá que, né, escrevem, né? Nós temos que escrever a história. A narrativa muda quando a gente muda a narrativa. Então, quando a gente sonha, nós muda a narrativa interna. Se você plasma isso no papel, você leva isso no físico. E no momento que está no físico, você coloca ele aqui assim, na sua frente, o dia todo, isso aí trabalha com uma repetição constante na sua cabeça e você quer ver aquilo lá, porque não quer ver só isso daqui. Essa é a diferença da teoria e da prática. No meu curso online, eu ensino a sonhar. Eu ensino isso. Ensino isso e ensino também como fazer o plano arquitetônico, né? Porque nessa plataforma tem engenheiros, né? E tem arquitetos, tem mestre de obra, tem pessoas qualificadas na área de construção que estão querendo aprender bioconstrução. Então, esse daqui é uma das fases mais importantes do projeto. Porque esse daqui é a alma. É o lugar onde a alma mora. Então, esse daqui está sendo desenhado, né, pelos pais da casa para a gente sentir o que eles querem. Né? Porque esse daqui não se trata sobre o que eu quero ou sobre me mostrar o que eu sei fazer só. Né? Esse daqui é o importante, que eles sintam que eles podem fazer também. Né? Por isso que essa planta está em construção, você vai ver ela pronta nas próximas, né? Também vai ver as plantas de engenharia, de arquitetura, né? Tá. Nós estamos fazendo tudo isso daí. Uma pergunta, isso aí é a forma dos proprietários dizerem aquilo que eles desejam, então, né? Correto. Que não seja muito com a mente, né? Que não seja com... E aí colocou na forma de imagem. Mas você pode fazer com palavras também, uma poesia. Com certeza, é. Com certeza. Você quer que eu faça uma? Fotografia, quero. Eu vou fazer, vou me inspirar um pouquinho mais. Eu vou fazer porque essa casa é só inspiração para mim. Né? Tudo que me move, eu tenho um sentimento de competição muito grande no meu coração. De ver isso daqui em outra escala. De fazer isso daqui é uma coisa que muitas pessoas possam acessar. Multiplicadora. Muitas, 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 muitas. Esse daqui é o que eu sonho. Então, assim, a poesia, a minha poesia eu escrevo ela com lápis de eucalipto e tintas de terra, né? Assim que eu trabalho. A minha escala é de 1x1, né? E é por isso que eu gosto de trabalhar com as pessoas diretamente, porque no online é muito bom, porque a gente vai conseguir entender muitas coisas, mas no presencial é que a gente consegue entender as pessoas, que é o mais difícil, né? O aspecto humano, né? O aspecto humano. É. E tudo funciona. Cara, a gravidade vai andar. Seus pés, um depois do outro, vai rolar. Inalação vem depois da exalação, né? As coisas rolam, assim, mesmo que você não queira.
Agora, os seres humanos ainda não estamos nesse, né? Não está harmonizado nesse entendimento. Com o ritmo da natureza, não, né? Não estamos, irmão. E esse daqui, trabalhar em equipe, ajuda muito a amar o próximo. Muito. Então, esse tipo de encontro aqui não tem preço. A gente fica até meia-noite falando de projetos, de vida, de família, sociedade, como é que a gente pode melhorar o Brasil, né? Com relação às coisas que estão acontecendo, como é que a gente pode unir mais pessoas e como a gente pode levar a juventude de 14 a 25 anos a começar a ganhar dinheiro, né? Eu falo assim, para trabalhar com isso daqui, ser capacitadas, porque isso daí é um problema sério também. Na roça, no campo, as pessoas não estão tendo outras diversidades de trabalho, né? Então, o comércio é muito importante, eu acredito, né? Supermercados, serviços de mototáxi, né? É o que move a cidade. Mas nós precisamos de construtores também, de pessoas que saibam construir com a natureza e com um olhar de engenharia e arte ao mesmo tempo, né? É isso que nós estamos fazendo aqui, engenharia com arte, né? Vamos dar uma olhada aqui para você ver esse um a um? Vamos lá? Vamos. Você vai falar também, né? Eu vou falar. Tá. Ó, esse daqui é o deck, né, que nós vimos aí no, na planta. Mas não é isso que diria 4x4? Não. Então. Esse daqui é a entrada da casa. Ah, tá. Esse daqui é a entrada. Não dá para ver ainda. Então vai, né, ficar, vai ter uma varanda também? Tudo isso daqui é varanda. Tudo é varanda. Tudo é varanda. Essa varanda, ela é arredondada. E ela vai terminar no outro lado, que é o banheiro. Tá? O banheiro. Entendi. É aquele... A área do 4x4 é lá atrás, é aquilo ali, correto, né? Correto. Uhum. Correto. Tá. Esse daqui é tudo varanda. Nós escolhemos fazer uma varanda comprida. Como esse daqui vai estar sendo alugado, né? A gente está com um projeto de turismo regenerativo chamado Aoicos. E a gente está incentivando esse tipo de estruturas e nós vamos colocar na nossa rede, né, que é Família de Terra, né, é www.familiadeterra.com.br. Se você quer acessar e fazer parte também, né, desse sonho, né, se você quer montar um espaço, um negócio e quer ter uma sociedade dessa, nós estamos aí para isso. E nós estamos querendo justamente utilizar áreas, né, um pouco mais compridas na entrada para ser áreas sociais. Então esse daqui pode ser um lugar para fazer capoeira, para fazer uma ginástica, para fazer um encontro de música, etc. É uma área super social, vai ter mesa. Coberta, né? Vai ter coberta. Se quiser botar até algumas, correto, paredes de bambu, de esteira. Fica à vontade. Aqui nós estamos querendo área livre. Tá. Nós queremos que a pessoa se sinta dentro dessa casa como se estivesse na floresta. Por isso que nós estamos fazendo tudo de forma orgânica e em estratos. Então esse daqui é o deck. Esse daqui não está pregado ainda, tá? Sim, eu vou mandar com aqui. Cuidado aí, então. Vou deixar aqui para vocês verem. É. E esse deck, ele vai ser arredondado. Nem a corda tá dando o formato. Ah, o formato que vai ser. Isso. Ele vai ser tudo arredondado até o final lá. Uhum. Até o banheiro. Ah, até lá? Até lá. Pera, então vai ter uma área para fora também? Vai. Além vai. Da construção, vai ter um. Vai. E estamos reforçando tudo com mão francesa pra gente sentir que esse daqui tá no ar. A gente não vai colocar postes embaixo, né? Não, não por enquanto. A gente está fazendo toda essa área aqui, daqui vai vir o piso. Então, os caibros do piso... Piso de madeira piso também. Piso de madeira. É. A gente optou madeira, a gente poderia ter feito um piso de barro aqui. É possível. Fazer piso de barro... Mas ia ficar mais pesado, né? Fica muito pesado, mas isolado. Isolante térmico, conforto nos pés, limpeza. Você pode fazer um piso de terra que você consiga limpar e a experiência. Né? É. Uma pessoa que fale, nossa, entrei numa casa com piso de terra polido, que dá para passar pano, dá para fazer as coisas. E não é no nível do chão, né? Não é. É. Não, ficaria no mesmo nível aqui. Eu sei então, mas é assim, mas você não tá com terra embaixo não da terra. Não tá com terra embaixo, é. Olha que não tinha pensado nisso. Não, então, mas é diferente, eu nunca vi isso. Totalmente. É. Você totalmente. Já viu isso? Já, você? Já. É. Já fiz também. Então, é uma experiência interessante, eu não tinha pensado nisso, né? A terra tá no alto. Até, é, porque é mais difícil, né? Como que você vai socar, como que você vai não acomodar? Soca. Não soca. Não soca. É outra coisa. Se amolece a terra. É outra coisa. É outra coisa. Então eu vou deixar para outro momento. Deixa outro pro próximo, momento. É outra coisa. Esse aí era muito feito na Alemanha. Como isolante térmico, etc. Lógico, a segundo os andares feito tudo em terra. Na Alemanha, por exemplo. Numa Alemanha muito antiga, né? É possível fazer. Inclusive é possível botar aqui pedra, fazer aquelas lajotas assim de pedra,
sabe? E assentar elas. Dá para fazer várias coisas. Sim, mas optaram por madeira até pelo... Pelo cálculo estrutural, leveza, rapidez, né? Eu não quis complicar porque eu não tô aqui. É. Então esse daqui levaria muito tempo, né? Tá, então, agora essa madeira é tratada também? É tratada. A gente optou fazer tudo por madeira tratada por questões de segurança, né? Tempo. E a gente não tem também a permissologia para fazer corte de árvores, podas, né? Etc. Que é uma coisa assim que, né, eu faço quando eu tenho permissão, eu só utilizo madeira, né, que a natureza me permite usar. Eu acho que o ser humano tem que aprender a manejar o que está ao redor. Porque a gente está com muito medo de fazer coisa. Não pode fazer isso, não pode fazer o outro, não pode fazer, não pode, não pode, não pode, não pode. É tudo assim. Então assim, nós somos gigantes por natureza. Nós podemos fazer, podemos interagir de uma forma positiva ao entorno que a gente está. Porque se você souber cortar umas árvores, tem árvores que rebrotam. 80, 90% das árvores rebrotam. Só que a loucura moderna faz com que a gente não queira que nem rebrote. Assim, a gente não quer que as coisas saiam de volta. A gente tem um ciclo assim, muito curto de uso. Uhum. A gente poderia ter uma floresta somente de corte. Sim. E brote só. Né? Isso daí existe. Isso daí na Inglaterra é muito comum. Né? Tem muitas casas assim no Japão, etc. É um conceito que ainda não chegou aqui no Brasil. Então, quando você fala cortar árvores, é tido como uma coisa, né, inumana, que de certa forma é, eu não vou falar. É porque aqui ainda tem a floresta original. Sim. Então, ainda dá para destruir. Sim, na hora, né, que a gente acabar com isso, é que a gente vai pensar, cara, de ter essa regeneração. Hein? A destruição, a falta de amor. Né? Porque se você não olhar para a árvore que você está cortando e não ver que essa não é, entendeu? Porque justamente não é. Tem passarinhos, tem coisas aí vivendo, entendeu? Tem todo um sistema aí andando. Não corta, entendeu? Eu não faço assim. Eu tenho outra ideia sobre como a gente pode trabalhar na natureza sem necessariamente ser o vilão da história. E sim ser somente uma pessoa que está ajudando aí. Né? Dando uma forcinha. Então, você ia mostrar mais, ó, um para um, sim, né? Sim, vamos... Aqui, ó. Tá aqui a varanda. Essa é a varanda, que vai tudo arredondada. Ser arredondada. Olha legal. Esse detalhe aqui, Chico. Esse aqui nós chamamos de canga. Canga? Canga, que é essa mão francesa que você está vendo aqui, essa de corte. Ela ajuda a travar a estrutura como se fosse uma mesa. Claro, é. E ela dá uma arquitetura com as duas mãos francesas tão lindas. É, né? Fica bonito até, fica bonito. Né? Esse daqui é um detalhe que aqui na arquitetura brasileira colonial ainda existia. Ah, é? Eu vi casas assim em Minas Gerais, com as cangas, e nos Andes, na Venezuela. Então, essa área aqui é de 4x4. É aqui que é o 4x4. É aqui 4x4. Tá. Tá. Esse 4x4 vai estar com a sala, né? Aqui. Nesse nível. Nesse nível. O mezanino. Né? Vai ter o mezanino. E depois do mezanino vai ter o teto verde. O telhado verde com claraboias. Esse telhado verde pode ser aproveitado devido à sua inclinação para colocar barracas. Então o que eu estou pensando aqui? Eu estou fazendo um pequeno espaço multiplicado por 5. Desses 6 metros quadrados, viram 120. Porque nesses 5 escalas, nós temos muito espaço para colocar outras. O telhado vai ser mais alongado, né, para dar uma experiência assim maior, né, de com sensação. Com mão francesa também. Com mão francesa, vai estar bem reforçado. E você vê que a gente está fazendo essa amarração com vergalhões. Né? Ah. Aí vai vir outro poste aqui. Uhum. Lá naquele vergalhão, né, nós vamos colocar os postes com mãos francesas. Ah, tá. Ali vai ser onde que vai encaixar o próximo esteio, né? De 4 metros. Essa estrutura vai ter 9 metros de altura. No, né, total. No total. Então, assim, a gente está fazendo tudo com muito cuidado, né, muita tranquilidade. Eu já fiz isso, né? Eu já construí 4 estruturas assim. É, nesse formato de encaixes, né? E de altura já cheguei até 7 metros. Então assim, eu já entendo bem como é que funciona isso. E é uma situação complexa e arriscada se você não sabe fazer, né? Então tem que ter cuidado, porque não pode tirar o contraventamento, tem que fazer mão francesa. O que é contraventamento? Contraventamento é basicamente a escora que faz com que o poste não seja derrubado pelo vento. Ah. É assim, né? Então, nada pode se mexer até você não terminar.
né? Tá, tem que ficar... Tem que ficar travado. É que às absolutamente vezes, travado. A gente se confia, né? Ah, tira aqui, tira lá. É, tem, você vai te pensar assim, ah, quando botar o telhado vai travar, mas não nessa altura, não, né? Não, eu tiro tudo já quando as paredes já tá travado o pau-a-pique, aí eu tiro. Ah, é? Então, vamos falar do fechamento das paredes? Sim. O que vai ter aqui? Vai ter uma... Nós estamos pensando em fazer uma taipa de pedra, que é um acabamento... Onde lá embaixo de tudo? Aqui. Aqui em cima. Aqui em cima? É, nós vamos fazer uma no etapa de pilão, seria um pau a pique. Ah. É? Pau a pique. No meio das pedras, é isso? As pedras vão aparecer nessa fachada toda. Tá. Vai ser uma parede de pedra com ripas de bambu. Aham. Né? Esse daqui é uma homenagem ao campo, né? Porque na roça, muitas pessoas constroem suas casas de pau a pique enchendo com pedra ou com turrões de terra. Aqui eu nunca vi isso. Não, lá, não é comum. Aqui não, é da roça do meu coração, na Venezuela. Ah, né? Bom. É, uhum. Na Bahia, aprendi muito com os irmãos, né, da Chapada. Eles fazem o que chama enchimento, que é com os pau. Eles preenchem com os pau. Eles colocam os postes e eles preenchem com pau, assim, e depois reboca. Depois reboca, eles chamam enchimento. Enchimento. Isso. Então, ela é composta assim. Eu quero te mostrar um pouquinho lá embaixo também. Vamos descer lá? Vamos. Vamos. Então, Chico, ó, a casa está sendo pensada para aproveitar ela inteira. Muitos projetos em inclinação, eu acredito que não aproveita muito bem o espaço de baixo. Esse daqui não vai ser assim, né? A gente está pensando em tudo de uma forma muito orgânica. Bom, primeiro a segurança, né? A gente está travando tudo com mãos francesas. É, vou mostrar aqui como aqui que vai é. Ter parafusado também. Parafusado, né? Com barra rosqueada de meia polegada, né? Que aguenta toneladas de peso. Aqui nós estamos colocando, né? Essa... Vamos ver, isso aqui para mim é novo, ó. Esse daqui é muito colonial, né? Esse aqui é chamado capitel. Capitel, é. O capitel é uma estrutura muito greco-romana, né? Utilizada nas bases dos pilares de mármore. Isso dá uma graça e distribui o peso, né? Cara, esse daqui foi me ensinado pelo meu irmão Daniel, da Venezuela. Eu adoro esse daqui. Qualquer lugar que eu possa botar, eu sempre boto, cara. Esse daqui normalmente é colocado em varandas e áreas externas, não áreas internas. Pra quê? Pra embelezar também? Eu acho que embelezar, porque eu nunca vi ela na área interna. Ela não, eu nunca vi, assim, contexto rural, ou qualquer contexto em área interna. Então, o que, que ela te dá é uma maior superfície pra você fazer isso. E facilita na hora de eu colocar o poste aqui em cima. Porque eu já tenho essa medida, eu encaixo e faço. Olha só, que legal. Esse daqui vai ter mais uma mão francesa pra cá e outra pra cá. Eu quero que essa varanda fique no ar, que não tenha postes. Sei. Então eu tô fazendo todo um sistema de travamento. Nossa, você tá fazendo a partir do centro. Sim. Ah, porque ela apoia ali, né? Sim. Que é nas pontas, e depois aqui. Isso. E depois nas outras duas ali. Isso. Tá certo. Ela apoia em um, dois, três, quatro espaços em 6 metros. E no meio, cinco, e no, né, meio. Ela tá super dimensionada, assim, né? Mas eu fiz uma coisa assim pra não dar pra você dormir tranquilo, né? Cara, depois que a obra estiver pronta. Pô, irmão, esse daqui é um negócio que, né? Você sabe, né? Muita responsabilidade, muito peso, muito dinheiro, muita coisa aí. Sentimentos, né? Que a gente tem que dar da forma mais apropriada. Orlando, por que que isso aqui parou no meio? Essa aqui, ó. Essa uma aqui, ó. Então, esse daqui? É. Então, cara, esse daqui é uma forma que eu encontrei pra gente fazer o círculo. Ah, então, tá. Então, eu tô ultrapassando. Tá, entendi. Tá? Eu tô fazendo falsas vigas. Tá. Então, o que que acontece? Essas vigas são as que estão sustentando o peso, né, dessa área aqui, ó. Tá certo. Entendi. Esse daqui ficou... Esse daqui ficou, digamos assim, reto, só que eu não consigo dar a curva. Então, eu coloquei essas estruturas por baixo para dar essa curva. Por isso que tem essas barras rosqueadas. Tá. Porque ao mesmo tempo que ele dá a estrutura, ele segura... Uhum. As madeiras, para esse daqui quebrar, vai ter que quebrar todo mundo. Sim. Né? Tá. Então, assim, é uma situação que é um pouco mais complexa de acontecer. E fora aqui, vai ter mais um suporte, né? Para aguentar esse balanço. Vibração aí, né? É.
essa área aqui de baixo, Chico, uma pessoa aqui poderia colocar um poste aqui, um poste lá e ter uma área de rede aqui. Então essa área é aproveitável. Aqui nós vamos fazer, eu sugeri, para fazer umas geladeiras. Isso, porque aqui é uma área fresca, né, sim, cara? Ó. Temperatura aí dentro. Essa temperatura aqui está pelo menos a, não sei, talvez 3 graus de diferença. Deixa eu ver. Eu acho que mais, viu? Bem mais, eu talvez. Eu acho que mais, né? 5 graus de diferença. Uns 5 graus. Isso daqui já é suficiente como para você manter alguns vegetais ou sementes. Então o que, que eu sugeri aqui é cavar esse barranco e a gente fazer umas cúpulas aqui. De reboco com cal. Ah. Pra gente fazer geladeiras aqui nesse barranco. Que era chamava as caves, né? Tipo, isso, tinha um lugar para você deixar isso fresquinho, para guardar alimentos. Correto. Mais refrescado. A gente poderia fazer um sistema de esfriamento para casa, também, que é muito comum, que é esfriamento através de canos de ferro. A gente pode enterrar canos de ferro que passa por aqui e passa pelas paredes da, correto, casa interna. Você pode passar ele por um sistema de água. Você pode fazer tipo uma piscina para o cano entrar e ele já entrar mais frio, colocar uma conexão de um exaustor e esse vento gelado, ele sobe, pode esfriar tanto uma casa quanto uma geladeira. É porque o ar quente sobe, então sempre vai ter um fluxo de ar aí, correto, é isso? Correto, correto. E o exaustor ajuda a jogar tudo para fora. Legal. Então aqui é uma área ainda aproveitável, tá? Com inteligência. Esse daqui é a nossa primeira... Nosso primeiro andar é aqui, ó. Opa. Aqui você tá vendo, nesse nível, até aqui, 1,60, né? Esse nível é aquele nível lá, aquele lá embaixo. Aquele onde que tá aquele, isso, sarrafo ali, né? Isso. Então nós temos aqui já um nível, aqui, ó. Uhum. Então, essa altura, eu já aproveito. Aqui vai ter um piso nessa área e aqui vai ser uma casa de ferramentas. Então você pode vir aqui e guardar todas as suas ferramentas, bicicleta, cimento, cal, tudo que você precisar guardar em armazenamento grande, você pode ter aqui embaixo. É, desse lado aqui do banheiro, nós vamos aproveitar também para fazer um miradouro na parte de cima. Nós vamos... Esse daqui é o banheiro, né? Ah, você fala na parte lá em cima, né? Isso. Lá para cima. Isso. E aqui embaixo também. Nós podemos fazer pequenas plataformas para colocar uma barraca, por exemplo. Né? Eu estou tentando aproveitar o máximo. Eu estou querendo fazer dá aqui... Dá para morar uma comunidade eu aqui, cara. Eu quero isso. Eu quero isso porque é o seguinte. Tem muitas pessoas indo para o campo em quantidades. Só que não sabe se organizar ainda. Estamos aprendendo, né? Não é que eu estou graduado. Mas eu estou aprendendo também. E uma das coisas que a gente tem que fazer são plataformas que sirvam para juntar muita gente em pequeno espaço de forma saudável, né, harmoniosa com a terra e com as necessidades de cada um, porque às vezes você só tem uma barraca para não ter onde ficar. Tá, seriam assim núcleos de acolhimento, né? Sim, também. Esse daqui pode ser feito um curso e eu hospedar aqui 15 pessoas num espaço de 4x4, né? Essa é a ideia de sonho, né? É meu sonho, sim. É. Né? Então, esse daqui é o primeiro andar. O nosso segundo andar vai começar de 1,60 para cima, tem 2 metros. Tá, e... vai ser até onde? Até ali. Até ali. Aqui, isso. Tá. 2 metros. 2 metros. Até o sarrafo tem 2 metros. Tá. Então, aqui nessa área de baixo vai ser uma sala, né? De deck. Em cima da sala vai ter uma lâmpada para esquentar o lugar aqui embaixo, e esse daqui pode ser um lounge, um espaço assim para comer, né, para estar fora da casa, né, e curtir um pouco essa parte de baixo. Bom, né? Naturalmente deve ter vidro ou que corre para abrir, para aumentar esse ambiente, para dar a ideia de, correto, passar para fora. Isso, isso. Um desenho vai... Bom, isso é a parte de acabamento depois, e, né? E vai ser muito livre. Essa área pode ser aberta também, pode ser fechada. Aqui você pode fazer... Pode servir para dormir também, pra, né? Para dormir, para colocar redes, para estudar. Aqui pode ser uma escolinha, por exemplo, na parte de baixo da casa. Se você que é isolado do ambiente da casa, né? Isolado do ambiente da casa e próximo, ao mesmo tempo. E ao mesmo tempo, E isso daqui é muito interessante porque, por exemplo, você está formando uma comunidade
e está com espaço reduzido, você tem que ter áreas sociais onde as pessoas não tenham que estar se vendo o tempo todo. É, para dar um descanso. Poxa, velho, cara do outro, pô, 4x4, vamos morar tudo junto, não tem um lugarzinho para ler um livro. Dá canseira. Dá canseira, também cansa. Nossa, aí é que o cara pega a barraca dele e vai embora, vai para outro lugar, para o topo do morro. Desisto, vou voltar para a cidade. Com certeza. Alguns seres humanos crescemos em equipe e outros seres humanos crescemos um pouco mais isolados, sozinho e em equipe também, né? Porque nada... É, tá isolado, mas não funciona sem o outro, nunca. Né? Nunca. É. Eu acho que essa palavra autossustentável é muito egocêntrica. Autossuficiente, né? Cara, quem que é autossuficiente, velho? Nem o sol. É, ele depende do calor. Depende de um monte de coisa. A gente não tá sozinho, assim. É, a gente é intersustentável, mas auto, eu acho um pouco assim, uau, né? Só Deus mesmo, né? Assim, o que é alto assim, né? Bom, se conforme a Bíblia, Deus criou o homem, né? Então, também. Pra não ficar sozinho, pois talvez. Pois é, cara. Nós estamos aqui para curtir em família. É. Essa aqui é uma grande família, né? A família abelha, a família de terra. Estamos juntando gente. Juntando, cara. Juntando gente e juntando sonhos. Amém. Orlando, é isso? É isso. Então vamos relembrar quem pegou o vídeo no meio, talvez. Muitas pessoas começam a ver no meio e pulam. É, isso aqui está fazendo parte, né? Isso aqui é uma oficina de um curso que você tem online, né? Correto. Isso, nós estamos em junho de 2023. Sim. Nós estamos no começo de junho, né? Correto. E esse curso vai até dia 30. Se você vê isso antes do dia 30 de junho de 2023, ainda dá tempo de participar. Correto. Entre em contato, as informações vão estar aqui embaixo. Isso. E tem, assim, a semente disso aqui, que foi o curso online seu. Correto. Que está no seu... O curso online é uma plataforma que a Mari e eu, né, a minha esposa, né, que é a minha companheira, sócia, é tudo. Tudo na minha vida. Ela é a única que toca as minhas feridas, né, do corpo. Comprou seu sonho. Ela é, cara. Ela é meu sonho, conjunto à minha família, né. Eu tô aqui pela minha família também. Né? Eu sou minha família. E a gente tem no nosso Instagram, Família de Terra, né, que tá bombando. Cada dia tá mais... interativo. Vocês vão encontrar no Linktree da bio, vocês clicam aí e vocês falam diretamente com a gente para se inscrever primeiro no curso online. Porque a gente acha que é importante isso. É muito importante. Mas se alguém quiser aqui que tinha alguma noção já de construção, pode vir aqui. Por que, né? Que eu falo que é importante? Porque a gente está dando 60% de desconto para as pessoas que estão fazendo o curso online. Ah, porque tá. A gente está querendo é concentrar a informação e todo mundo fale o mesmo idioma. Eles já fizeram curso online todos. Então tá fácil, né, de tá passar. Tá muito fácil. É. Mas se você não quer fazer, porque já fez muitos cursos, não importa. Você pode vir também. Direto. Vai ter outro preço, mas você pode vir sim. Um dia, dois, dez, cem. Conversa que tem jeito. E conversa. Né? Vamos conversar. Ah, eu gostaria de ir, mas facilidade de pagamento também tem. Conversa. Conversa, tudo conversado. Tá? Orlando, então, você naturalmente vai dar outras vivências, assim, né? Vamos. Presenciais. Vamos. Então, se você está vendo isso depois de junho de 2023, sim, você pode procurar através do Linktree que você participar de vivências futuras, né? Correto. Esse daqui não para agora. Esse daqui é uma vinda para São Paulo, porque São Paulo é o estado do meu coração. Eu amo muito São Paulo, admiro muito São Paulo com seu empreendimento. Estou aqui para absorver essa energia, né, de São Paulo, linda, a parte positiva dela, eu amo. E nós estamos na Bahia agora, né? Bahia é a minha casa agora. É, né? É linda demais, Bahia. Tô muito... Você tem casa no mundo inteiro, Orlando. Eu sou, cara, mas agora meu coração está na Bahia, Vale do Capão, né? Refúgio da humanidade, é um lugar incrível. Todos os sotaques estão aí, as comidas mais bonitas. As todas pessoas... as tribos se encontram. Cara, tribos se encontram e se desencontram também. E é linda, cara. Lá eu vou formar uma loja de material de construção ecológica. Uau! Ecológica, porque eu quero ditar o parâmetro da gente construir, cara, porque se a gente não começar a empreender, quem não empreende é empreendido, né? É essa a razão, porque eu estou fazendo isso aqui numa escala maior, porque eu quero levar a bioconstrução a outra escala. Eu gostaria que todo mundo no Brasil tivesse um item de bioconstrução, assim seja uma tinta em terra, qualquer coisinha, meu tijolo, um quartinho de madeira, porque se os elementos naturais não entrarem na casa, as pessoas nunca vão olhar para a natureza. Essa é uma das razões pela qual eu faço bioconstrução, porque eu quero que a natureza esteja dentro da casa. Dentro. Eu quero que as pessoas sintam terra, sintam, né,
pedras, eu quero que as pessoas vejam e achem que estão dentro da floresta, e no dia que eles tenham que sair para se encontrar, eles achem mais fácil o caminho de volta para casa. Legal. Né? Porque eu acho que é isso. E aí, eu acho que é importante lembrar também que nós somos parte da natureza. Com certeza. E esse desligamento é que deu todo esse ruído aí na nossa vida. Humus, humano. Humano. Né? Somos terra fértil, né? U em sânscrito significa Deus, né? E mus significa ser adorador de Deus. Nós por natureza somos, né, terra fértil, né? E assim anda meu coração o dia inteiro, cara. Eu quero passar isso daqui para mais e mais. Legal. Sejamos as sementes, então. Sejamos. Nesse humus aí. E, cara, obrigado, Chico. Chico Abelha é uma pessoa, né, que está sempre na nossa casa, nos nossos corações. Nós conhecemos muitas pessoas que vêm a nós, né? Graças a você, irmão. Graças a você, mil vezes. Nossa vida tem sido muito, muito melhor, né? Desde que a gente te conheceu. A você, né, Adriana? A sua família, que é linda. Mas só posso dizer que a recíproca é verdadeira. Muito obrigado, irmão. Que eu também gosto de jogar semente em terra fértil. Legal. Valeu, meu brother. Cinco abelhas. Obrigado, Orlandito. Irmão. Obrigado, irmão. Deus abençoe. Eu gosto de chamar você de Orlandito, apesar de você ser grandão. Orlandito, cara, eu sou. É uma criança diante da vida, eu né? Eu sou, velho. Eu sou. O sonho, né, não para. Não para. Eu amo o Brasil, cara. Eu tô aqui pelo Brasil. Né? Legal. Eu tô aqui pra construir um Brasil bonito. Beleza. É isso. Foi? Foi. Pedro, posso fazer duas perguntas? Claro, irmão. O seu nome, de onde você veio e o que você está fazendo aqui nesse ABC da bioconstrução? Bom, meu nome é Pedro, né? Mas meu vulgo é Iê. Lá em São Paulo, tipo, eu sou de São Paulo, né? Então, tipo, eu venho de um corre muito louco lá em São Paulo, de corre independente, né, mano? De artista independente, que não é fácil, tá ligado? E tamo aí, velho, tipo, minha vida mudou do louco, assim, do ano passado pra cá, né? E agora meio que estruturando a vida de verdade, né? Buscando estruturar mesmo, tipo, aterrar mesmo a vida, né? Mas, ô Pedro, vamos falar, você é o proprietário daqui do local? Sim. Aí você se aproximou do Orlando, né? Do curso online que ele tá fazendo, e ele queria um local pra fazer a coisa presencial, né? Sim. E aí você cedeu o espaço aqui, é isso? Você abriu o espaço? É assim que aconteceu? Eu vi, tipo, ele no Instagram dele postou lá que queria vir pra São Paulo, deu um alô, Monteiro Lobato. Aí eu falei, putz, porque eu já tava, já há muito tempo já queria, tipo, trombar o Orlando, assim. Ah. Que eu conheci ele nos seus vídeos, né? Inclusive foi no vídeo da Casa de Kobe. Sei, é lá que você conheceu ele. É. E aí, mano, eu com a Alice, minha companheira, a gente sempre, tipo, caraca, velho. Como nossa, que a gente faz? A gente tem que trombar o Orlando de alguma forma, tal. E aí, tipo, eu tava nesse movimento, meu pai, ele veio pra cá em Monteiro Lobato no passado, né? E aí, nisso, eu falei, caraca, agora, tipo, acho que tá mais perto de trombar o Orlando, né? Ele tá em Monteiro. Aí, daqui a pouco, eu percebi que ele tava indo pra Bahia, né, velho? Ele já tava na Bahia. Já, acho que ele tava nessa transição. Eu falei, putz, agora só Deus sabe, né, quando a gente vai se trombar. E aí, acabou que, né, ele deu essa notícia, eu falei, putz, mano, tem que dar um salve no Orlando, velho. Aí eu dei, ele já se animou na hora e a gente já fechou, velho, tipo, sabe? Então, pra você, um músico, né, que não tá acostumado a ter calo nas mãos, né? Sim. Como é que tá sendo botar a mão na massa aqui, na madeira, na terra, nossa, na pedra? Bom demais, velho, bom demais, Chico. Tá mexendo com coisa diferente aí dentro de você? Nossa, eu tava precisando disso, velho. Eu já dei umas andarilhadas, tipo, de carona na BR e tudo mais. E já sempre trombei os irmãos na caminhada que sabia fazer e tal. Eu sempre me interessei, sempre gostei muito. Sempre fiquei observando, aprendendo, fazendo junto também. Mas nunca de, né, pegar, né, tipo, uma parada mais... Vamos fazer mesmo aqui, agora, tipo, construir uma casa. É a primeira vez, tá ligado? Tipo, é. Então tá sendo, mano, muito, muito louco. Você não tá achando que tá desperdiçando o tempo da música, então? Não, de forma alguma. Aí vem essa compreensão, tipo, do nosso autoconhecimento de saber aceitar os momentos da vida, né? Tudo tem os momentos e nem tudo a gente controla, né, velho? Tipo, nem tudo a gente tem o poder de controlar. Eu controlo, é tudo do meu jeito. Tipo, tem coisa que eu acho que é o universo que pilota mesmo. E a gente... você só tem que dizer sim ou não, né? É, ou não, a gente pode dizer não também, pode dizer, né, não, velho? É. Mas assim, no caso o sim tava em sincronia com o meu coração, assim, tá ligado? Legal. Então, tipo,
enfim, eu tá sinto que esse é o caminho tipo que eu preciso seguir para até a minha parada com a música se solidificar mais, ficar mais forte, sabe? Se legal. Estruturar mais, assim. Márcio, chegou a sua vez. Pelo seu sorriso eu já sei que você vai falar, né? Porque tem gente que não gosta de falar, né? Eu falo. Você fala. Eu falo muito. Eu sei, graças a Deus. Tem gente que fala para as pessoas, olha, a hora que você quiser falar, você avisa. Me avisa, porque eu falo. Ô, Márcio... Eu considero uma coisa assim, é uma virtude. Não só falar, porque abriu o papagaio também fala. Uhum. Eu considero que quando eu estou falando, eu estou ensinando. E quando eu estou ouvindo, eu estou aprendendo. Eu acabo muitas vezes ensinando mais do que aprendendo. Eu acho assim, é interessante a fala. Mas ela tem que servir para alguma coisa. Uhum. Né? Que nem a gente estava conversando, que ninguém é inútil. Aquele que não tem mais condição de fazer força, a coordenação motora não está dando, ele pode sentar num canto e explicar, ensinar. Pode. E isso não morre. Exatamente. As coisas não morrem, as coisas continuam. A partir do momento que eu aprender alguma coisa e eu reter, ela está morta. Porque a hora que eu morrer, ela morre comigo. Então, por isso a gente ensina, explica, precisa, ensina de novo. Se for preciso, a gente desenha, a gente vai que fazer, legal. Tá fazendo junto, é uma coisa muito... Ô, Márcio, você nasceu onde, Monteiro? Nasci em Sapucaí Mirim. Sapucaí Mirim. Então você é mineiro, né? Eu sou mineiro. E tá aqui em São Paulo. Eu sou mineiro e sou caipira. Você é caipira, sou graças caipira. A Deus. Eu gosto de ser caipira. Ô, Márcio, como é que você chegou aqui, né? Você tem 57, você falou, né? 57 anos. Você sempre viveu na roça ou já morou na cidade? Eu nasci em Sapucaí Mirim, com 1 ano de idade meu pai mudou para o litoral, São Sebastião. Ah. A gente morou lá até os 6 para 7 anos, depois a gente mudou lá para Matinada. Uhum. Aí eu saí da Matinada com 19 anos. Eu andei saindo, trabalhei na oficina mecânica. Hein? Mas você sempre tem um pé na roça, pelo jeito. Eu amo a roça. É. Mas devido à circunstância... É. E é mais facilidade a pra cidade. Trabalho é melhor na cidade. É melhor na cidade. E na roça não está sendo valorizado, não está sendo visto como necessário, essencial. A roça é essencial, porque é dali que sai o alimento, sai tudo. Uhum. E não tem proteção. O ar, a água pura. Tudo sai da roça. E hoje a tecnologia, que eu não discordo, eu acho maravilhosa. Ela tomou conta. Você vai plantar um saco de feijão, você vai gastar um tempo na máquina, planta mal que eles. Então, ficou mais fácil. Então, aí eu amo a roça. E eu tenho um privilégio, que Deus tem me dado esse privilégio, de sempre estar envolvido com roça. Uhum. Aí eu já andei em muitos lugares, trabalhei muito, tem muitas profissões. Mas você é pedreiro? Quando pergunta qual a sua profissão, você fala o quê? É o que eu estou fazendo na hora, eu estou sendo carpinteiro. Pode aqui. Crer, que é a resposta porque aí que eu dou trabalhando. Também. Que você é? Eu sou pedreiro. É. Eu sou pedreiro, mas aí eu faço elétrico, faço hidráulico, faço forro, faço telhado, madeiramento, assento cerâmica, piso, azulejo, faço casa de pau a pique, tiro leite, roço pasto, faço cerca. Que bacana. Monto cavalo, mexo com gado. Doma também não? Não, eu montava, mas não domar. Não domar não, né? Não. Tem carteira de motorista, já trabalhei de motorista de ônibus, motorista de caminhão, ônibus, cara, já viajei legal. De caminhão. Ah, então você conhece o mundo. Boa parte, não tudo. Não tudo ainda, não, né? Não, não me encantei, sabe? É muita ilusão. É o amor para aquilo que a pessoa faz. Porque o motorista, ele ama aquela profissão. Uhum. E é viável para ele. Mas sabe, aí tem todos os serviços ele vai ter. O pró e o contra, uhum. Né? A facilidade e tem o peso também, e a gente não pode ter preguiça. Isso aí não pode, acho que esse palavreado no ser humano não deve existir. Porque a preguiça vai me destruir e eu não quero ser destruído. Legal. Ô Márcio, o que, que você aprendeu aqui, porque essa turma aqui constrói de um jeito que eles chamam bioconstrução, sim. Né? O que você está aprendendo aqui, o que você está achando desse jeito? Olha, é um jeito sofisticado, usando material certo para coisa certa, sem destruir a natureza. Né? Que além, eu sou da roça, eu não sou contra
uma pessoa precisar de cortar uma árvore, uhum. se ele achar cortada, né, que derrubou com o vento, essas coisas, melhor utilizar, ainda. Utilizar, né? Mas o ser humano, quem mora na roça, ele depende daquilo, ele precisaria, e hoje não está sendo, não está podendo. Uhum. Então isso aqui foi um meio maravilhoso que Deus deu para o ser humano fazer o que ele gosta, o que tem que ser feito, de uma maneira resistente, porque qualquer serviço que a gente vai fazer, eu acho que o primordial é a segurança, tem que ter a segurança primeiro, e depois tem que ficar lindo e barato, uhum. qualquer coisa. Legal. Então aqui eu tô aprendendo muito, porque o que eu sabia fazer era só térreo e usava a madeira do mato. Os pau-pique seu, né? Isso, os pau-pique a gente fazia. Você tá vendo que dá para construir com andares, né? Isso. Legal. Isso eu tô aprendendo agora aqui, eu não sabia. Mas eu já vi na internet. Mas na prática não. O biscuit, nossa, eu fui criado junto com o biscuit. Ah, que legal. A gente cresceu. Fui criado, ao modo de falar, eu lá na roça e eles aqui. Mas eu aí peguei conhecimento com o pessoal da época, da minha fase de cidade. E aí, quando eu mudei para São José, eu conheci o biscuit e o Monteiro Lobato. Aí eu mudei, eu me casei, tive família, mas eu sempre vinha no bairro dos Freitas nadar no rio, que o rio era mais limpo. E um dia eu vou lá num barzinho tomar um refrigerante, chego lá, o biscuit lá, falei, o que você tá fazendo aqui? Aí eu pergunto. Ele mora lá, né? Aí ele é dali. Legal. Ô Márcio, mas você me falou antes que você tá aprendendo a trabalhar em conjunto, em equipe. Que em é equipe. Uma coisa. Eu achei tão importante isso que você falou, para os dias de hoje, nosso, né? Sim. Pra gente saber trabalhar junto. Sim. Como é que eu foi? Acho que, eu acho que é importante que, como diz, uma mão lava a outra. E no trabalho em equipe, a gente vai aprender, a gente vai ensinar. Eu tô aprendendo que eu sou limitado e que eu preciso do outro. E aqui, porque em outros lugares eu fico irado. Porque se eu estou trabalhando para você, com você, eu tenho que estar à sua disposição. Tem problema? Tem problema. Todo ser humano tem um problema. Agora, eu acho que é o apartamento que eu estou aqui, eu tenho que estar aqui. E eu estou ganhando para servir, eu tenho que servir. E as pessoas que estão ganhando para isso, que vai num serviço ganhando para aquilo, muitas vezes ele não desempenha o que ele sabe, o potencial, e nem o que ele está ganhando para fazer. Mas é então que eu isso acho aí. Que as pessoas que estão aqui é porque elas estão interessadas em eles aprender. Estão interessados. Então eles não perdem tempo, eles querem participar. Porque é a fazenda que a gente aprende. E você pode olhar no rosto de cada um aquela sede de ver o que vai ser depois. Isso aí é muito importante. Você e viu depois, isso aqui? Falar nisso, você vai ficar até o fim da obra? Até o quando o Pedro quiser. Aí eu que construí aquilo ali, ó. Aquela casa ali em cima, né? Isso. Ah, legal. Foi um outro rapaz que pegou o serviço com o pai do Pedro, que eu tive o prazer de conhecer. Mas você estava aí. Como ele tinha outro serviço, eu acabei fazendo, sabe? Eu falava, agora eu preciso de alguém para ajudar. Aí ele não mandava ajudante, ele mesmo vinha fazer as caixas. O pai do Pedro? Quem pegou o serviço, que é o Eduardo. Tá, legal. Ô Márcio, a nossa conversa é essa agora, mas depois eu quero falar mais com você, que você ficando por aqui, para contar um pouco da sua vida. Tá sim, bom? Sim, sem Beleza? Problema. Obrigado, então. Sem problema. Não vai ser uma história, Vai ser uma Bíblia. Bela? Não. Ah, não vai ser bela? Não vai ser uma história bela, mas é uma história real. Não, mas olha alguém aqui. Que passou, viveu, tropicou, caiu, mas ele está de pé aqui. Legal. Mas pela sua expressão, eu acho que você tirou de letra, deu a volta por cima, né? Existe um Deus que eu creio nele, que ele não me desamparou. Legal. Muito verdade. Bom. Verdade. Obrigado, viu, Márcio? Imagina. Valeu. Paeirinho? Eu fumo paeiro. Tem que parar com isso também. É bom, né? É destrutivo. É. Deu ótimo. Aí, ó. Ele bom, vai então, ficar... Já que você tá confortável aí, vamos fazer a entrevista agora com você. Theo, eu queria que você falasse seu nome, onde você nasceu, sua idade e o que você veio buscar aqui nesse curso de ABC da construção em terra, né? Da bioconstrução? Aliás, bioconstrução, né? ABC da bioconstrução. Da bioconstrução. Isso. Eu me chamo Theo, eu sou originário lá de Cuiabá, no Mato Grosso. Nasci e fui criado em terras pantaneiras. Aí já tá com 20 anos que eu tô morando na Martinica. Que é
um departamento, Ultramarinho. Da França. Que pertence à França, que fica localizado no Caribe. 20 anos que você está lá. 20 anos que eu estou lá. Mas disse que você saiu de lá especialmente para vir aqui fazer esse curso? É, eu saí de lá. Mesmo? Sim. Porque já tem alguns anos, eu trabalho numa ONG lá na Martinica. É essa aqui que está aqui, nessa camiseta? É. Essa aqui. Uhum. E a gente trabalha com... temos várias ações, né? A gente tem hortas nas prisões, temos 3 hortas nas prisões. A gente faz cesta básica para as pessoas que... É uma ONG? É uma ONG. Uma ONG, ela nasceu em 2006, porque eu pratico a capoeira Angola, e um momento dado eu vi que a capoeira, ela tava faltando coisas para a gente poder trabalhar melhor. Então eu comecei a trabalhar a questão da autonomia alimentar, da terra, do conhecimento ancestral, fazendo essas ligações, né? O objetivo era criar uma ponte entre o Brasil e a Martinica. Mas chegando no Brasil, tem que vir mais de longe, porque tem a África também, né? Tem que ir para mais longe. Tem que ir para mais longe buscar. É. E porque a Martinica tem a mesma história, tem a colonização muito parecida do Brasil. As plantas são as mesmas. Lá tem o belé, que é uma dança que parece muito com o jongo, com a umbigada. Ah, é? É. Ah, que interessante. Tem uma luta lá que se chama o Damier, a Ládia, que significa guerra. É, então todas essas questões que são muito próximas da nossa terra aqui, do Brasil, eu fui lá. Encontrar lá também. Encontrar lá e depois... Você se sentiu em casa, não sei pela língua, né? Sim, talvez. E é um pessoal muito gente boa também. Eles adoram ajudar o próximo. Uhum. Isso aí eu acho legal. Como é um lugar que tem vulcão lá. Tem vulcão? Tem um vulcão lá na ilha, no norte da ilha. A origem dessa ilha... É vulcânica. É. Foi o vulcão que cresceu e deu origem à ilha da Martinica. E agora, nós entramos agora na época do ciclone. Uhum. Então, olha, a gente pode falar o que quiser, mas quando vem a natureza, ela mostra a força dela, o ser humano é aí que a gente vê essa necessidade de viver em grupo. Porque quando cai a árvore para tudo quanto é lado, é aí que você vai ver o seu vizinho, todo mundo reunido, facão na mão, motosserra, vamos limpar tudo, não tem eletricidade. Eu lembro em 2009, eu acho. 2009. Fiquei uma semana sem água, sem eletricidade. E as estradas todas bloqueadas, com muita lama, muita árvore caída. E aí as pessoas se reuniam em núcleos, né? Os vizinhos, e a gente ia prestando socorro numa primeira casa, numa segunda, numa terceira. Iniciativa espontânea da população. É. E com essas ações que a gente faz de horta urbana, de plantas medicinais, essa formar a população quando vai ter um ciclone, quais são os gestos que a gente tem que fazer? Formar na população para saber o que a gente tem que comer. Ah. Porque nós somos o que a nossa comida comeu. Sim. Então a gente vai buscar isso aí e passar para a população. E inspirar a população, porque a teoria é legal, mas a prática é melhor ainda. Opa. Então é através da prática que a gente vai buscando o aperfeiçoamento e essa educação libertária, né? Aqui é isso aqui. Então é isso que você veio buscar aqui? Sim. É mais um elemento nessa sua busca para você poder compartilhar, para essa educação lá, libertária, vamos dizer. Levar para lá esse reencontro entre o ser humano e a terra e o respeito da matéria-prima. Uhum. Porque hoje em dia as coisas estão muito aceleradas. Uhum. A gente quer para ontem, né? Isso. E quer comprar pronto. A gente quer comprar pronto e a gente não quer saber de onde veio. Quer saber de onde veio, pode crer. Se a gente visitasse uma mineradora, uma pedreira, a gente ia... Um matadouro. Um matadouro.
visitasse uma madeireira, é triste de ver, né? E porque o sistema não quer também que a gente fique sabendo de tudo isso, da onde vem as coisas. Uhum. Porque para o sistema é interessante ter o consumidor. Claro. Mas a gente quer ser ator. A gente quer atuar sendo aquele multiplicador. Legal. Escuta, Otel, lá na Martinica, você vê alguma técnica tradicional de construção? Tipo pedra, terra, madeira? Olha, o pessoal faz um trançado. Ah, porque lá é mais quente, né? Né, eles fazem trançado com a madeira, toda trançada. E o telhado, ele é feito com a folha da cana-de-açúcar. Da cana-de-açúcar? É, porque aí eles colhem a cana-de-açúcar, eles fazem tipo uma vassourona bem grossa assim. Tá. Aí com a própria folha eles enrolam, amarra, faz a amarração, amarra. Depois vem com a ponta do facão e corta do mesmo tamanho. Aquilo fica uma telha. E fica uma telha, aí eles vão colocando uma aqui, outra aqui. Superpondo. É, superpondo uma sobre a outra. Que legal. E depois vai amarrando. E esse trançado que você falou que é com madeira de palmeira ou é com madeira qualquer? Como que é isso? Não, tem uma madeira que eles chamam de tibuá. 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 Tibuá, que na língua crioulo, né? Porque o país tem duas línguas. Tem o francês, que é a língua oficial, e a língua do país, que é o crioulo. Na língua crioulo, tibuá, madeira pequena, pequena madeira. Petit bois. Petit bois. Petit bois, é isso. Em francês, é petit bois e petit bois. Aí ficou petit bois. É. E essa madeira é uma madeira bem reta. Uh-huh. O pessoal pega ela quando não tem lua. Sei. Antes de sair a lua nova mesmo, né? Que o pessoal fala lua escura. Lua escura, é. É, eles vão pegar essa madeira nessa época, depois ele leva, o pessoal faz um tratamento que pega o fecho da madeira, amarra em umas pedras pesadas e joga no mar durante 3 semanas. Esse é o tratamento? É, aí vai sair o açúcar. Isso. E vai entrar o sal, aí fica indigesto, os bichos legal, não vêm. Legal, cara. Aí faz, você coloca as madeiras trançando, fazendo uma quadriculação, né? Uhum. Fazendo tipo uma rede mesmo. Uhum. Tem pessoas que estão aí falando, ah não, mas se eu posso construir sem usar muito concreto, eu tenho que buscar soluções para isso. Olha, aqui por exemplo, o pessoal está construindo, todo mundo acorda junto, come junto, cada um vai dormir na sua barraca. 6:30, tá todo mundo aqui. E todo mundo tentando entender o próximo. Porque a gente tem um objetivo que é comum. Tudo que a gente está fazendo aqui do micro, né? Porque a gente não somos muitos. A gente pode depois fazer a uma outra escala. E a mudança, ela vem assim, do micro pro macro. Criando vários núcleos assim, seja na bioconstrução, seja na educação, seja no relacionamentos. Relacionamento, mas o importante é a gente pensar que sozinho não vai dar certo. Sozinho não vai dar certo. A gente é feliz quando a gente está fazendo alguma coisa para outra pessoa. O êxtase humano é quando a gente se dá. Sem querer receber. E automaticamente tem um certo magnetismo que faz com que as coisas cheguem pra gente. Uhum. E que não tem uma preocupação. A gente não precisa ficar preocupado com o amanhã. Porque a gente está vivendo hoje, o agora. E através de ações. Não estamos aqui só fazendo reunião como a gente vai construir uma casa. Nós estamos fazendo a casa. Silene,
Eu peço para você falar o seu nome, de onde você veio e o que, que você veio procurar aqui no curso. Bom, meu nome é Sirlene, eu sou de Jaguariúna e eu, como eu já fiz o curso online do ABC, da construção, agora eu vim fazer a presencial, né? Uhum. Para ver se eu consigo fazer o máximo possível lá na minha casa também. Você quer fazer na sua casa? Na minha casa. Você já tem uma casa? Eu já tenho uma, mas aí eu vou se conseguir, assim, tentar fazer o máximo da bioconstrução que eu puder. Tá, então você vai aumentar a sua casa, é isso? É, no caso eu tenho uma garagem e eu tenho que fazer a minha casa. Então agora eu vou fazer em cima, mas com a bioconstrução, assim, por dentro, né? Porque por fora a prefeitura não autoriza. Ah, não autoriza em São Paulo, autoriza. Não autoriza. Não, Jaguariúna, mas eles não autorizam. Autoriza. Eu já fui na prefeitura, eles não autorizam. Uhum. Então você vai fazer as paredes de cimento, de tijolo por fora, do jeito fazer que é? Fazer de tijolo, mas eu pretendo fazer a massa com barro, com barro. A terra. Tá certo. Ô Sirlene, me fala... O que te despertou em você de querer construir diferente? Porque é muito mais fácil você morando em Jaguariúna, uhum. você ir lá no depósito, comprar o tijolo, comprar a areia, o cimento e o ferro e fazer. Isso. E talvez até saia mais barato, porque você vai ter que fazer uma parede de alvenaria comum para depois fazer o que você quer fazer. Talvez você vai ter que gastar até mais pensando no, na bioconstrução, né? Isso. O que te moveu a querer fazer diferente? A minha intenção é construir de tijolinho, né, na parte de cima, mas por causa do conforto térmico. Mas onde você descobriu essas informações? Não, porque minha mãe tinha uma casa que tinha tijolinho, então o conforto térmico era diferente. Então você lembrou da sensação de estar dentro da casa da sua mãe. É, então eu queria desse jeito, mas eu não, assim, como que veio... tudo da bioconstrução, porque eu estava vendo alguma coisa de agrofloresta, que eu não sabia que o nome era agrofloresta, né? Mas aí eu comecei a ver isso, aí veio um dia um vídeo seu de um rapaz que não usava energia nenhuma. Ah, eu sei quem é. Eu não lembro de onde que é. É o Daniel, lá de Delfim Moreira. Eu não lembro. É. E depois aí eu vi um outro rapazinho novo de tudo, que ele fez a casa de pedra, bem no morro, né? Sim. Então aí eu fiquei fascinada, aí eu começou a vir vídeos, né? Aí quando eu vi, eu fiquei assim, maravilhada, que dá para ver a agrofloresta e a bioconstrução, é tudo que eu amo. Que né? Legal. Então eu assim... melhora a parte emocional, melhora tudo. Então, para mim, é algo que me transmite mais com a terra, harmonia com a terra e harmonia com Deus também. Uhum. Porque isso daí não tem mais o objetivo maior, eu ficar mais conectada com Deus. Vamos lá? Vamos lá. Aline, queria que você falasse seu nome. Da onde você vem e o que você está buscando aqui nessa vivência? Sim. Bom, meu nome é Aline, tenho 25 anos, eu sou de Santo André, ABC Paulista, mas hoje moro em São Bento do Sapucaí, há 2 anos, meu companheiro. E eu estou buscando realmente essa prática da obra de bioconstrução que o Orlando traz para a gente, né? Que a gente acompanha nos vídeos. Eu era apaixonada nisso, né? Então foi uma oportunidade muito grande estar aqui aprendendo e o meu objetivo é trabalhar com isso. Uhum. Eu espero conseguir... Qual é o seu trabalho hoje? Eu sou engenheira civil, me formei em 2019. Mas você tá atuando? Tô. Eu comecei com estrutura, fundação. Mas uma oportunidade, graças a você. Ah, o quê? Sim, eu... Uau, aqui parece que tem um monte de filho meu nesse lugar. Sim, tem, com certeza. E eu e meu companheiro, a gente conversa com você, assim. Que legal. Então, foi assim, o Juliano. O Juliano. O caçador de águas, né? Sim, sim. Sim, eu entrei em contato com ele para a prestação de serviço dele. E comentei que eu era engenheira, estava começando aqui na região, e aí ele entrou em contato comigo buscando um serviço. Olha. E aí foi essa troca, deu super certo, tá dando certo, né, tá andando. E já me indicou para um outro que também influiu, gostei, assim, era uma área que eu já tinha
é regularização de imóvel, uhum, junto à prefeitura. São Francisco Xavier, né? Que é, ah, isso São tem José bastante Campos, demanda, né? Porque lá é APA, né? Exatamente. Então, e principalmente uma construção simples, não, mas quem quer ter algum comércio, uma agroindústria, um processamento de alimento que vá para vigilância, esse tipo de coisa, acabam pedindo a regularização, o alvará, a BITS, todas essas coisas. Então você gosta dessa área? Então, eu não sabia que eu gostava. Até que ela chegou para você sim, e se apresentou. Sim, eu estudei um pouco na faculdade, eu trabalhei na prefeitura, eu estagiei na prefeitura quando estava Santo André? De Santo André, sim. E, então eu estava meio por dentro, mas não tinha me tocado ainda. E aí eu vi essa demanda, porque documentação é um negócio chato. É, são muitas, são novas, nem todo mundo. É difícil entender, né? Tudo que precisa. Então, eu vi essa oportunidade, porque muitas vezes as pessoas precisam disso mesmo, né? Para regularizar seu negócio, sim, seu comércio. Sim, então, você eu achei... quer crescer, tem que. Sim, vai aparecer, sim. Né? Tem uma troca muito legal, né? Conhece a história da pessoa, o que, que ela está fazendo, vai fazer, porque muitas vezes está em obra. Essa parte também. Ou como foi a história dela, né? Como está a construção hoje, que vai regularizar. Então, achei bem legal. Então, eu estou trabalhando hoje com regularização. Sim. Assim, mas a minha paixão é bioconstrução desde 2017. Uhum. Eu tô nessa busca. Mas o que você acha que despertou essa coisa da bioconstrução em você? Da bioconstrução? É, porque você foi fazer engenharia. Sim, é civil, né? Civil, né? Como é que nasceu, apareceu a bioconstrução? No meio da faculdade eu tive uma matéria que era materiais de construção. E aí eu fui conhecer a cadeia produtiva, né, dos materiais, cimento, aço. Conhecer por cima, né, só na pesquisa, nem cheguei a ver pessoalmente. Sei, o para não sofrer muito, né? É, mas isso já me chocou bastante, né, essa questão do mudanças climáticas, impacto ambiental, isso me tocou bastante. Isso é colocado no curso, não? Ou só mostra como é feito? Aqui no... Ah, não! No seu curso, falava do impacto ambiental? Não, é um processo normal. Para eles é normal. Não tem essa ressalva. Não se questiona que tem impacto, não. Foi uma coisa interior sua mesmo que você percebeu, né? De ver as pedreiras, né? Tudo assim, e o humano, né? As pessoas que trabalham nesses lugares. Sei. É um... Tocou, né? É, tocou. E aí... Falei, tá, e agora? Eu tava bem no meio da faculdade, pensei em parar, mas eu não sabia o que eu ia fazer. Eu entrei na faculdade falando que eu ia construir algo para alguém. Não tinha vindo a minha noção, assim. Você não sabia muito bem o que você ia encontrar pela frente? Não sabia. Fui pra engenharia porque gostava de matemática, física. Ah, é? Por isso, e escolhi civil por isso. Ah, um dia eu vou construir algo para alguém. Ah. Foi assim. E... Então... Quando eu conheci a cadeia produtiva desses materiais, eu falei, ou vou fazer outra coisa, ou vou fazer diferente. E comecei a procurar sustentabilidade na engenharia civil. Que legal. E aí caí na bioconstrução, no IPEMA, no Ubatuba. Você fez alguma coisa sim, lá? Sim, começou lá. Uhum. Foi a primeira vivência que eu tive. Depois com bambu, outras vivências no pau d'água, disso. Uhum. Então... E agora aí comecei a vir pra cá, mudei pra São Bento do Sapucaí em 2021. Buscando qualidade de vida. Qualidade de vida e querendo começar fora, né? Não o que todo mundo, vou trabalhar... E juntar dinheiro pra depois... Juntar dinheiro e isso aí. Você fez o certo. É aí mesmo, a vida é agora, gente. Né? Sim. E aí eu falei, eu preciso começar já fora, senão quando eu vou sair, já não gostava, já me incomodava, né? A cidade grande, o ritmo da cidade grande. Aí vim com meu companheiro, viemos juntos nessa busca, assim. E o que faz seu companheiro? Ele é corretor de imóveis. Ah. Uhum. E, inclusive, ele falou com você recentemente. Já conversou comigo? Uhum. Ah, eu o acho nosso que eu vizinho, sei quem ele é, que ele queria apresentar. Ah, eu já sei quem já lembrei. Não lembro o nome dele, mas... Giovanni, já sei quem é o Giovanni. Sim, te aguardamos. É. Não precisa só marcar, né? Gente, e o Tião também. O Tião já tá sabendo, né? Não, na verdade, assim, a gente... Um dia ele tava contando história pra gente e a gente falou, nossa, o Chico Abel ia adorar ele. Uhum. Né? Porque ele conta muitas histórias legais. Ele me mandou um videozinho do Tião. E aí...
quando a gente falou do seu nome, o olho dele brilhou. Ah, então ele já te conhecia. Que legal. Então, é. Ô Aline, e aqui, né, nessa vivência, o que, que você já conseguiu aprender, trocar, ensinar? Sim, nossa, aprender muito, né, porque eu vim da escola da engenharia, do concreto armado, já começa pela fundação, né, toda diferente, alternativa, entendendo como ela funciona, vendo como ela é feita, né, acho que isso é incrível, é uma... Era um receio, né, que eu tinha, eu sabia dessa teoria, já tinha visto falar, mas enxergar na prática, fazer, colocar no lugar, é diferente. É diferente, Sim. Então, isso já foi de grande, grande valor, né, e a madeira, todas essas ferramentas naturais, né, que parece uma coisa muito grande, muito pesada, principalmente... Pra mulher, né? Não tem tanta força. Mas eu acho que ver e saber trabalhar com as pessoas, né? Porque tem quem tem mais músculo e que vai fazer isso. Sim, isso que é uma coisa que o menino Márcio tava falando, de aprender a trabalhar em grupo, né? Sim. Eu achei bonito isso, Sim. né? Que eu acho que tem tudo a ver com a bioconstrução, né? Completamente. Que a gente pode ser abelha e pode ser formiga, não precisa ser humano, que cada um faz o seu, né? Só o seu e bota separado. Muro, né? É. Não, tem que estar integrado, né? E conhecer as pessoas, e aí a gente vai vendo a habilidade das pessoas, né? Eu acho que enxergar isso e estar ali no canteiro, pra mim, é a chave, assim, é a resposta assim, desse curso. Acho que é o que eu buscava aqui. Você fez calo na mão já, não? Já fiz um aqui, ó. Ah, já então, tá saindo. Então tá aprendendo. Tô aprendendo, com certeza. Aline, faço votos que você aproveite e vire uma bioconstrutora. Obrigada. Com todo o respaldo que você tem da sua faculdade de engenharia civil. Que assim seja. Obrigado. Obrigado, viu? Companheira. Nossa, tem erva baleeira aqui. Sim. Que legal. Contou. A gente plantou, ela era pequenininha faz pouco tempo e ela já... Ela gostou daqui, ela, né, amou, pelo jeito. Amou. Só o hortelã que a gente plantou, ele não gostou muito, assim. É. É, ele não foi. Às vezes é porque não gosta de estar perto de outra planta, né? É. Porque a gente não tinha um conceito aí, a gente foi intuitivamente, assim, vou plantar... As plantas se acham, lugar, né? É. Legal. Aí a gente, pela experiência, a gente percebeu qual que, enfim... Escuta, Alice, você quer sentar? Eu quero. Quer sentar? Senta na terra ali, de boa? Ou bota um tronquinho, sei lá. Não, aqui mesmo. Vamos lá. Deixa eu tirar o cocô da grama. O que, que tinha ali? Cocô da grama. Alice, eu queria que você falasse seu nome, de onde você vem e o que, que você veio buscar aqui no, na vivência do ABC da... Não é bioconstrução, né, que o Orlando fala? Da Sim. Como é que é o nome mesmo? É ABC da Construção Natural. Da Construção Natural. Isso. Vai lá. Bom, eu sou Alice, eu sou muitas coisas, então é difícil definir por uma palavra só. Sou mãe, artista, empreendedora, autodidata, enfim, muitas coisas, né? E eu sou de Serra Negra, interior de São Paulo. E eu fui para São Paulo, eu tinha 17 anos, enfim, e lá eu conheci muitas coisas sobre mim também, né? E essa... E sair do interior e ir para uma cidade muito grande, né, uma Babilônia enorme, me fez valorizar mais também esse contato com a natureza, né, esse contato com o silêncio, né, com o nosso interior. Enfim, eu acredito que o ABC da construção seja uma conexão para isso, assim. Eu acredito que é uma... a gente aprender a se comunicar entre nós, né, entre as pessoas, mas também com a natureza. Então é uma forma, né, que eu vejo da gente se conectar, né? E, enfim, é isso que eu busco, né? Escuta, você começou a fazer primeiro o curso online, é isso? Então, a gente conheceu o Orlando, a permacultura, assim, através de você. Através dos vídeos, sim, o pai do Pedro falou sobre o Chico Abelha, e a gente... Ah, sim, a gente falou assim, com certeza. Aí a gente começou a assistir os vídeos, né? E a gente viu um vídeo do Orlando, né, fazendo a casa de Kobe. E a gente falou, nossa, a gente vai conhecer o Orlando um dia, a gente vai fazer isso também, porque a gente... Depois que eu passei pela gravidez, que eu tive um filho, assim, eu senti muita necessidade de estruturar também, sabe? De encontrar um lugar que seja meu lar, que seja... enfim, que tenha tudo o melhor de mim,
Ali, meio que quando eu tive o Zambi, né, ali surgiu essa vontade, né? E depois que a gente assistiu o filme, né, os seus vídeos, né, a gente fez essa conexão, essa ponte. E aí, desde sempre, a gente sempre estudou, sempre fez, mas nunca, até então, nunca tinha colocado em prática, né? E como é que tá sendo botar a mão na massa? Nossa, eu acho que é verdadeiro conhecimento, assim, sabe? Quando você sai do teórico e vai pra prática, aí que tá a essência, né? Aí que você vê essa energia transformadora mesmo, né? Porque até então tá ali, né? Tá no mundo das ideias. E quando você materializa, você vê essa mudança acontecendo e você vê essa mudança internamente também. Então, pra mim, eu tenho aprendido muito, assim, sobre comunicação com as pessoas. Porque até então nunca tinha vindo tanta gente na minha casa, nunca tinha, sabe? Tipo, por mais que eu trabalhe com comunicação, nunca tinha tido essa experiência, né? Tão tipo, próximas às pessoas, tão, né? Próxima e com tanto sentido também, né? Então, tá sendo muito bom, assim, eu legal. Vejo... Dá muita esperança, assim, sabe? Pro mundo que a gente vive, pras coisas. E o que que... Eu tô brincando ali com a Pet, né? Olha lá. Prazer. Deu atenção, ela veio. Escuta, o que que vocês esperam desse lugar aqui? Qual que é a intenção de fazer? Porque vocês têm uma casa aqui, né? Uhum. Vocês estão fazendo essa segunda casa, que é o projeto, né? Que está sendo construído na vivência. Uhum. E o que que vocês intencionam desse lugar aqui? Ah, a gente intenciona que seja um lugar de onde muitas pessoas possam viver em comunidade, se fortalecer, mas que também gere economia, né? Para que essas famílias se autossustentem de certa forma. Não que a gente seja autossustentável, mas tipo, acho que tudo é interdependência, né? Então, a gente tinha o sonho de vir morar no interior e ter essa conexão, mas sozinhos, assim, também não faz sentido, né? Então, acho que o projeto, assim, eu acho que a gente está ainda em desenvolvimento, né? Porque... Enfim, isso vai vindo com a prática também, mas eu acho que a essência é, tipo, tornar nós mais humanos, né? Nós mais conectados um ao outro, com a natureza, enfim, e tudo com aquilo que faz sentido no nosso coração. Eu acredito que essa seja a essência de tudo isso, né? Então, antes da vivência, vivia você e o Pedro... É, passava um tempo aqui, né? Uhum. E aí eles vão embora, dia 30 eles vão embora. Uhum. E como é que vai ser daí pra frente? Como é que vocês vão fazer? Olha, eu não sei. Você vai ter mais lugar pra cuidar, né? É, com certeza. Mais trabalho pra fazer. Com certeza, mas eu acho que... É isso, sempre tá trazendo também uma forma de... Que nem eu, por exemplo, eu tenho a minha marca de cosméticos naturais, né? Então eu tenho conhecimento, eu gostaria de estar ensinando isso também, sobre saboaria, enfim. Então vai ser um espaço para trazer as pessoas para aprender. Sim, com aqui. Certeza, também, para tudo, né? A gente vai alugar as casas para que isso gere economia a curto prazo, né? Para que a gente consiga manter também, porque é isso, sozinho a gente não consegue manter, a gente vai precisar de uma pessoa que limpe às vezes, sabe? Porque é muita coisa, é muita demanda também. É, então, muito trabalho, isso vai gerar com filho pequeno ainda. Exato, entendeu? Então, esse é o projeto, assim. Né, de trazer pessoas para fazer vivências e, enfim, compartilhar o conhecimento que elas têm também. Escuta, e vocês pensaram em voluntariado? Também, a gente pensou, porque assim, a gente tem, o projeto também é fazer uma agrofloresta, né? É. Então, Pedro, a gente pensou em fazer tipo um alojamento e chamar as pessoas e fazer voluntariado, tipo World Packers, né? É. Não sei se é assim. Work Away ou é. Então, a gente pensou em fazer isso também para que... É isso, né? Tá. A gente gera esse vínculo, porque sozinho realmente não tem como. A gente já percebeu que sozinho a gente não consegue nada, assim. Legal. Então essa que a gente traga muitas pessoas, muitas... Tudo de melhor de todas as pessoas que passarem aqui, né? Tá. E, enfim... Acho né? que era isso, Alice. Quer é falar isso. Alguma coisa mais? Não, acho que é era isso. Isso? Então, tá acho bom. Que... Obrigado. Legal você saindo. Tô querendo entrevistar você. Opa, demorou, cara. É, vamos lá? Vamos, se você quiser continuar o que você tá fazendo. É, vou cortar a barra ali pra fixar a última. Ah, é, mas você vai fazer barulho, né? Vou fazer um pouquinho de barulho. É. Ah, mas é rápido então. Oh, a não ser que você queira falar muito igual o Theo. Não, tô tranquilo. Ô Leandro, falar, não. Eu queria que você falasse seu nome, de onde você veio. Cara. E o que você veio buscar aqui? Então, vamos lá. Primeiro, minha mãe é sua fã pra caramba, da hora. Ah, é? Viu vários vídeos seu. Enfim, muito legal.
Cara, eu sou de São Paulo, ali da capital. Capital? Sim, ali da saúde, ali, aquela região, uhum. São Bernardo. Conheço. Por ali. E, cara, eu faz tempo já que eu sempre me senti meio desconectado dessa loucura, desse mundo, dessa situação social, né, de desperdício, de consumo e tal. E eu sempre pensava em reciclagem, alguma coisas assim. E eu comecei a trabalhar na construção civil e vi muita questão de cimento, né, uhum. da contaminação por vários materiais. E aí eu comecei na pandemia a ouvir sobre bioconstrução, né, sobre esse caminho mais sustentável para o ser humano, né, uma alternativa aí. E aí foi aparecendo as coisas, cara. Aí o Orlando, eu vi no seu canal lá, ele fazendo aquela taipa de pilão. Taipa de lindo aquele lindo, vídeo, né? Vídeo. É. Depois vi outras ideias dele também, falando lá no naquela casa da João de Barro. Eu esqueci sei, o nome sei, da casa. É o Kobe, né? É, do Alexandre. Isso, que é, acho que casa amendoim, uma coisa assim. É castanha, isso, é, tem a forma de um amendoim, é isso mesmo. É muito legal, que eu tô inspiradão pra fazer uma coisa parecida. É, aquela casa gostou, é lúdica, né? Brincar sim, com aquilo. Sim. E aí apareceu essa oportunidade aí colando, nessa obra incrível aí, cara, que a gente tá bem empolgado. A gente quase nem consegue comer, cara, de felicidade de estar fazendo, abrindo buraco para fazer o alicerce e tudo. Ô Leandro, e o que você faz na vida normalmente? Cara, eu hoje eu ainda estou empregado, né? Mais ou menos, por causa de algumas coisas aí. Eu sou auxiliar de restauro, cara. Restauro? Isso. De imagens ou de paredes? De monumentos, né? De estruturas mesmo, de edifícios, né? Então, eu trabalho com essa área, que é uma sei. Paixão nova aí que eu tô descobrindo também. Legal. Que é do restauro. E você pensa em usar isso aí em algum lugar, não? O que é essa? É isso que você tá aprendendo aqui de sim, é objetivo de vida, cara. Eu tô fazendo arquitetura também. Ah, você tá fazendo arquitetura. Fazendo arquitetura e, então cara, você quer ser um construtor, um bioconstrutor. Bioconstrutor, mas voltado na questão da permacultura no geral, né? Da gente entendi. Poder... Entendi, mais abrangente, né? Isso. Usar agrofloresta também, usar o teto verde para a gente poder plantar algumas coisas, alguns produtos para a gente consumir ali. Uhum. Ficar um pouco menos dependente dessa situação que meio que né, a gente vive. De construir comprando só no depósito de material, né? Ou só no hortifruti também. Só no hortifruti, é isso aí. Entendeu? Essa é a minha... Enfim, eu fui encontrando essa motivação né, de vida aí. Tô buscando e eu acho que tô no caminho certo aí, cara. Sim. Olha, eu te falo que tem muita demanda, viu? Se você se formar um profissional disso, tem muita gente que procura, tanto para permacultura quanto para bioconstrução. Então, o mercado tá... Tá começando ainda, na real, é, né? Mas tem... Eu recebo, assim, toda semana tem alguém que me pergunta, onde que eu acho bioconstrutor? Caramba, entendi. Já tá, então. Eu achava que ia demorar uns 5 anos para começar a ter uma demanda grande. Não, é porque eu tô no meio da coisa. Eu vejo que tem bastante, assim. Entendi, pô, que legal. É uma área que você pode investir que tem futuro, cara. Tem futuro, né? Então, cara, eu tô nessa expectativa aí. Mas, assim, o mais importante é eu tô fazendo uma coisa que eu não descobri que era uma paixão. Então, olha, então você tá achando uma paixão aqui. Isso, cara. Você nem sabia. Não sabia. Ainda mais agora pegando, né? Eu fiz uma vivência uma vez com reboco de terra, com... telhado de bambu, né, banheiro seco, algumas coisas assim, mas pegar uma, né, uma base de casa e construir, eu vou ficar, se Deus quiser, até o final. Até o final. Até acabar essa casa. Que legal. E é uma experiência incrível e, meu, espero poder trabalhar realmente nessa área que é essa que paixão. É o futuro. E é o futuro e espero envelhecer trabalhando com isso, minha filha também, minha família vem trabalhar com isso. Tá bom, obrigado, Leandro. Tá é isso aí. Valeu. Como é que é o nome da sua mãe? Minha mãe é Penha. Ô, dona Penha. Um abraço para a senhora aí, obrigado por beijo, nos prestigiar. Mãe. Beijo mulher, beijo filha. Falou. Agora você pode cortar a sua barra aí. Obrigado.